Quando eu terminei meu ensino médio, eu queria passar em um concurso público. Aqui em Brasília, a gente cresce escutando que felicidade é isso. E aí eu me formei em gestão pública para poder prestar o concurso para ser um bombeiro e o resultado vocês já devem saber. Vocês são inscritos em um canal de fotografia e não de como apagar um incêndio. O que me levou a refletir sobre o que eu queria de fato. Com o passar do tempo, a minha cabeça foi mudando e com 20 anos eu comecei a cursar psicologia. Era o que eu sempre fui apaixonado e eu comecei a trabalhar de recepcionista para poder pagar a faculdade. E onde que a fotografia entra nisso? A fotografia entra na minha vida como na maioria das pessoas, por hobby. Desde moleque eu amava fotografar, amava edição e cinema e são paixões que eu carrego comigo até hoje e continuo aprendendo sobre. Eu tirava fotos com meu celular mesmo, na época eu tinha um Nokia N95. Eu gostava de imaginar ângulos diferentes, baixar aplicativos, fazer edições, pesquisar os melhores fotógrafos e esse entusiasmo sempre me acompanhou até quando eu comecei a trabalhar de recepcionista. E aí com o dinheiro que sobrava do salário, eu investi em equipamento e aprendizado. Eu comprei a minha primeira câmera do meu amigo Ricardo, que aliás me ensinou muito. Eu comprava tudo parcelado mesmo, mas na minha cabeça eu queria conciliar as três coisas que eu mais amava no mundo: música, psicologia e fotografia. Quanto mais eu trabalhava e estudava, eu deixava a música de lado. Não por amar menos, na verdade foi falta de tempo. Na vida nem tudo sai como planejado, os planos mudam e a gente tem que saber se adaptar. Hoje eu sou fotógrafo, videomaker, universitário e músico. E eu comecei esse vídeo agradecendo a Deus, tanto pelas coisas boas, tanto pelas coisas ruins. Não convém eu falar aqui todos os problemas que eu já passei, mas não foram poucos e tudo foi permissão de Deus para eu estar aqui hoje. Hoje é meu último dia trabalhando como recepcionista. Foram 3 anos em que eu mantive o foco do que eu queria fazer e eu fiz. Esse aí sou eu editando vídeo pro canal quando eu tinha 1000 inscritos, almoçando como de costume todos os dias a minha marmita na escada de incêndio do trabalho na correria sinistra. A minha rotina durante 3 anos foi a correria e ônibus lotado das 6 até as 9 da noite. Sempre quando sobrava um tempo todo dia eu tava lendo livro ou escutando algum podcast. Quando eu chegava em casa cansado, eu ia terminar de editar vídeo e estudar. Ter 22 anos e pesar 49 quilos por causa de estresse, depressão e ansiedade é algo que eu não desejo pra ninguém. É claro que eu não quero me fazer de vítima, a minha vida era considerada até boa mediante a situação do nosso país. Esse é só o cenário normal de quem trabalha e estuda, mas não deixa de ser maçante. Ainda mais quando acontecem outras coisas no meio. Mas sempre as coisas ficavam mais calmas com pessoas que me ajudavam. Meus pais me deram teto, a Gabriela sempre me apoiou nas coisas e me deu força. A minha irmã, que sem ela esse canal nem existiria, meu amigo Thiago, que sempre estava comigo em todos os momentos, e muitas outras pessoas. Todo mundo que sempre não me deixava desanimar, que me incentivava a fazer as coisas, que elogiava o meu trabalho, mesmo muitas vezes não sendo bom. Hoje, graças a Deus e graças a vocês, eu posso fazer a minha faculdade com qualidade. Hoje eu consigo fazer meus vídeos do jeito que eu quero, sem pressão, consigo investir o meu tempo e fazer a música que eu amo. Hoje eu terminei de montar o meu curso de fotografia que demandou tanto esforço e que vai estar disponível logo pra vocês. Obrigado a cada um de vocês que me ajudaram, seja se inscrevendo, compartilhando os vídeos, incentivando com comentários positivos. O sentido da fotografia é esse: nunca deixar a gente esquecer nossas raízes, o trajeto que percorremos para chegar até onde chegamos. Às vezes eu poderia ser bombeiro e ter outra vida hoje também, só Deus sabe. Mas eu sei que hoje eu corri atrás e faço o que eu amo, faço algo com paixão, estudo e tenho tempo para fazer isso. Nada disso seria possível sem a soberania de Deus. E eu quero deixar 2 considerações finais aqui para acabarmos. Independente do sonho que você tiver, mesmo que leve 3 anos de batalha como eu ou mais, mesmo que você invista no equipamento 12 vezes, mesmo que ninguém te apoie, mesmo que só dê para investir pouco por vez, estude, estude muito e nunca desista do que você realmente quer e sempre mantenha o foco. A gente só tem uma vida, sabe? Vamos fazer a nossa existência valer. E a coisa mais importante, não se esqueça de quem permitiu e tem poder sobre tudo que aconteceu e ainda vai acontecer na sua vida.